E aí, beleza, galera? Hoje eu tô trazendo pra vocês mais um tutorial aqui no Minecraft e vou estar ensinando como fazer aí um baú secreto bem fácil de estar fazendo. Então, continua assistindo o vídeo. Se você gosta desse tipo de vídeo de tutoriais de redstone aqui no canal, já deixa seu gostei. Se não for inscrito, já se inscreve e ativa o sininho. Então é isso e bora pro vídeo! Vamos estar começando aqui então. Para estar fazendo aí seu baú secreto, vocês vão estar precisando pistão grudento, bloco aí da sua preferência, tocha de redstone, repetidor de redstone, redstone, um bloco também da sua preferência para estar fazendo a parede, baú e alavanca. E também vão estar fazendo aí um buraco 3x5 com 2 de profundidade. E daí já vão estar começando aí a fazer. Depois de pronto aqui, vocês vão estar pegando o pistão grudento e vamos estar colocando aqui na frente, ó. Bem aqui nessa parte. Vamos estar pegando aí o bloco da sua preferência e colocar bem aqui, ó. E vamos estar colocando uma tocha para ativar aqui o pistão, ó. Já ativou o pistão, coloco outro bloco aqui em cima, bem aqui nessa parte. Coloco mais 2 blocos aqui. Nesse primeiro bloco aqui eu vou colocar um repetidor de redstone. Não precisa estar mexendo nele. E coloco aqui atrás, aqui, ó, um redstone. Pronto. E aqui agora eu vou colocar mais um bloco bem aqui, outro aqui em cima, tiro esse daqui de baixo e vou puxar mais 2 blocos aqui, ó. Pronto. E aqui também, ó, eu coloco um bloco aqui embaixo, aqui em cima, tiro esse aqui de baixo. Beleza, coloco mais um aqui e já tá quase pronta aqui a estrutura, né, para fazer o sistema. Coloco aqui em cima desse redstone, eu coloco mais um bloco, coloco aqui, ó, e pronto, galera. O sistema aqui, ó, a estrutura para fazer tá pronta. Agora aqui eu vou fazer... colocar aqui um redstone aqui, ó, nesse bloco que tem a tocha. Aqui eu vou colocar um repetidor de redstone e vou deixar ele aqui, ó, no delay, né, para atrasar o sistema. Deixo aqui ele no último, tá, para os pistões funcionarem um pouquinho atrasado um do outro. Então faz isso daqui, ó, não esquece, deixa esse repetidor aqui, ó, no último, né, para deixar o delay. E aqui agora eu coloco um redstone bem aqui e outro repetidor aqui, ó. Mas esse daqui não vou estar precisando mexer, tá? Não mexe nesse daqui. Vou colocar outro aqui agora, ó. E nesse daqui eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz nesse daqui. Vou deixar o delay nele no último, ó, para atrasar o sistema. Deixo aqui, ó. Então só esses dois pistões, esses dois repetidores, né, eu vou estar mexendo, tá? Então tá aí, ó. Já fiz aqui os dois. E agora eu vou estar colocando o pistão aqui, ó. Dois pistões aqui, ó. Bem aqui nesse bloco, eu coloco o primeiro aqui, ó. Pronto. E coloco mais um aqui, ó. Outro pistão grudento. Vai ficar aqui, ó, os dois pistões grudentos aqui. E agora a gente vai estar fazendo aqui a parte da parede, né? Daí vocês escolhem o bloco que vocês querem utilizar. Vou colocar esse daqui só pra mostrar pra vocês, ó. Vamos estar puxando aqui. Aqui vai ser a parede, né? Onde vai ser escondido aí o baú. Aqui na frente eu vou estar colocando uma alavanca, né? Que vai ser onde vai ser a ativação. Aqui atrás, aqui, ó, bem aonde tá aqui esse redstone, em cima dele aqui, a gente vai colocar uma tocha, bem aqui, ó, uma tocha redstone, que vai já ativar o sistema. Vocês podem ver, se acontecer isso com de vocês, tá funcionando certinho já o sistema. Se caso não acontecer, é só vocês verem se você colocou o repetidor aqui, ó, esses dois repetidores na forma certa, tá? É só esses dois que você mexe, os outros é normal. E beleza, já tá funcionando, vou tá fechando aqui, ó. Pronto. Vou colocar o baú aqui na frente, ó, bem aqui, e já tá pronto aqui nosso baú secreto, galera. Bem simples de fazer, dá pra você tá escondendo aqui a alavanca, fazer um sistema mais elaborado, pra deixar mais secreto ainda. Eu já fiz um vídeo aqui no canal ensinando a fazer um sisteminha legal, galera, pra fazer locais secretos. É só você clicar aqui, ó, no card aqui no cantinho e vai lá aprender, e dá pra você fazer esse sistema lá que eu ensino nesse daqui, pra ficar um baú secreto bem difícil de encontrar. Vou estar clicando aqui agora, ó. E vocês vão ver que legal, ó. Ele pegou aqui o baú e escondeu, ó.
E é assim que funciona o sistema, bem simples mesmo. Dá para você estar colocando também uma fornalha aqui, uma bancada de trabalho para deixar legal na tua casa, né? Dá para você estar escondendo essa alavanca também, né, para ficar mais bacana. Só que aqui eu quis mostrar um modelinho mais simples para vocês. Se você quiser aprender mais, né, um sisteminha mais difícil, é só clicar no card ali e vai lá aprender o sisteminha para fazer aqui, ó, de ativação. Então tá pronto aqui, galera. Vocês viram que é bem fácil. Vou só finalizar aqui para deixar bonitinho e vou mostrar para vocês que legal que é fazer esse baú secreto. Pronto, galera, fiz aqui uma decoraçãozinha legal aqui de um quarto, né? Vou mostrar aqui, ó, do jeito que você pode estar utilizando, né? Ó, que legalzinho que ficou, ó. E vou estar colocando aqui, ó. Clicou? Eu coloquei uma fornalha aqui só para dar um exemplo para vocês. Também dá para colocar fornalha. Vamos colocar outra aqui, ó. Vou colocar uma bancada de trabalho também, dá para colocar, ó. Fica legal. E esse sisteminha, né, automático que esconde, ó, e deixa um espaço maior na tua casa, né? Quando você não estiver usando, você pode fazer esse sistema também. E o baú, né? O baú é da hora, ó. Vou colocar aqui o baú. Daí dá pra você estar guardando aí seus itens, ó. Seus itens preciosos aí dentro. Guardou, beleza. E agora é só tá fechando aqui, ó. E já vai estar escondendo aí, ó. Então, um baú secreto, um sisteminha bacana que dá pra você utilizar em outras coisas também. E se você gostou do vídeo, galera, não se esquece, deixa seu gostei aí. Compartilha aí com seus amigos pra dar aquela força. E é isso aí, ó. Mais um vídeo de tutorial aí, ó. Um tutorial simples no Minecraft. Como fazer aí, ó, um baú secreto aí, ó, com sisteminha de redstone. Então, é isso aí. Vou ficando por aqui. E falou, galera. Não se esqueça de me seguir no Twitter. E fui!